Hoje é dia de aula aqui no programa, né? Dia de aula, porque depois da aula de forró que a gente teve com Chico Bezerra, Paulinho Leite, Aracília Araújo e Rogério Rangel, aí a gente entra agora num segmento fantástico que todo mundo adora, que é o Chorinho, trazendo uma rapaziada da pesada. Como anunciamos aqui nas nossas chamadas promocionais, nós hoje vamos fazer o lançamento com muita alegria de um CD chamado Toca Pernambuco, do João Paulo Albertin, e que se encontra aqui com o quarteto João Paulo. Não é brincadeira não, amigo. Então tá na hora da gente se deleitar aqui na Rádio Jornal, dentro do movimento, na última parte do movimento, com a autêntica música popular brasileira. O próprio João Paulo vai me permitir, eu tenho que, no princípio do programa, me voltar logo para o nosso querido mestre, né? Nosso grande querido mestre, que é o do professor Marco César. Eu tenho o prazer de reencontrar, tenho o prazer de rever. E sempre que o vejo, não só a ele, como toda a família, é uma extensão da felicidade, da alegria que toma conta da gente. Querido professor, maestro, amigo, irmão, boa noite. Grande Marco César. Boa noite, Edinaldo. Boa noite, ouvintes. Saudações rubro-negras, pesqueirenses e belos jardinenses. E saudações aqui também aos meus queridos amigos e músicos que estão aqui hoje fazendo a primeira apresentação do grupo como lançamento desse CD, que eu considero um divisor de águas na história da música instrumental de Pernambuco. Coisa boa. Somente na área da gente, que é cavaquinho, bandolim, violão, do choro, né? E essa proposta é não só de tocar o choro, mas de tocar os ritmos pernambucanos. Por isso que é Toca Pernambuco. Toca Pernambuco significa isso, ritmos pernambucanos. Ritmos pernambucanos, compositores pernambucanos, música nossa. Eu tive a felicidade de receber esse disco com antecedência e eu estava dando uma ouvida. Entrar no carro, eu estava ouvindo o disco do João Paulo. E percebi exatamente isso, uma diversidade de gêneros, né? Exatamente. Uma coisa realmente muito gostosa, que a gente vai comentar muito. Mas deixa, vamos cumprimentar a fera, né? Isso. Vamos cumprimentar a fera. O homem não é brincadeira, não. O João Paulo Albertin. Alô, João Paulo, que prazer, boa noite. Boa noite, bem-vindo. Parabéns antecipadamente aqui pelo disco. O prazer é todo meu. Esse disco foi a realização de um sonho. Posso dizer que você morreu, eu já morro feliz com esse disco gravando. Mas você vai morrer daqui a 150 anos. Se Deus quiser. Quero gravar ainda 1 milhão de discos. 1 milhão de discos. Mas parabéns, está muito bonito e seja bem-vindo. Eu fico muito contente em poder abrir esse espaço para trabalhar esse teu disco. Iniciando essa fase de divulgação, para mim é uma honra estar iniciando essa fase de divulgação de um trabalho que eu tenho certeza, como disse, até utilizando os termos do professor Marco César, será um divisor de água, né, na nossa música autenticamente brasileira. Não é verdade? É verdade, Adinaldo, na graça de Deus. E assim, é interessante que esse programa faz parte da minha história, porque desde o livro do professor Marco César, deve lembrar você também, desde que eu estava começando no início, eu vim aqui com seu Bila, né? Com Bila, Dona Naná, Valéria, professor Marco César. Inesquecível, Bila. Então, assim, ele faz parte do ciclo, né? Como eu tava pensando nisso agora. Eu estava aprendendo, tocava alguns choros, vim aqui, tocava um choro outro, agora estou vindo aqui lançar meu disco. Agora isso você ficou marombeiro, né? Ficou com... Eu engordei um pouquinho, né? Mas tá com o corpo de marombeiro, né? Você não sabe que ele tem lá, quando ele começou a fazer, disse que queria baixar a barriga, não sei o quê, ele chegava para mim, professor, é porque é o seguinte, eu queria muito que o senhor me ensinasse aquele acorde. E eu dizia, João, por que você tá todo se contorcendo? Ele disse, não, porque eu estou fazendo maromba, essas coisas. Aí ficava colocando a musculatura no lugar, aí eu achava aquilo estranho. Maravilha. Aí agora... Mas olha, eu queria saber o seguinte de vocês. Estamos vivendo, a julgar por esse trabalho, um momento muito bom da música instrumental aqui em Pernambuco? Está sim. Eu acho que Pernambuco é um dos polos do choro, né? Da música instrumental. E aqui tem uma safra muito grande de músicos novos tocando choro. E um dos grandes responsáveis disso é o professor Marco César, que formou aí uma classe de chorões, de músicos, de não só não tocar por tocar, certo, mas tocar consciente, saber o que está tocando. Viu, Marco? Você realmente tem uma contribuição decisiva, né?
inclusive na formação dessa nova geração, né? Isso é muito bom, né, irmão? Eu agradeço muito, somente a eles que reconhecem isso, certo? E uma vez o prefeito Gilberto Marques Paulo, quando prefeito... Sim. E minha história é tão engraçada que quando minha mãe estava se transferindo para Recife, ela colocou todas as bagagens no trem e me esqueceu no braço da minha tia. Aí quando o trem começou a sair, aí minha tia disse, ela tinha o último pacote pela janela, era eu. Houve isso, né, mano? Houve, foi verdade. Minha mãe conta isso. Minha mãe, inclusive, foi locutora da Rádio Difusora de Pesqueira, que hoje é Jornal do Comércio. Hoje é Jornal. Mas, professor, então, por favor, faça uma síntese do que é o Toca Pernambuco, esse grande disco do nosso João Paulo Albertini. Deixa eu ver aqui. O Toca Pernambuco, ele tem... A ideia seria a combinação de timbres, de mostrar que o cavaquinho, ele não só serve para tocar choro, mas ele toca o frevo, ele toca o shot, ele toca o baião, ele toca também o maracatu, só que não entrou dessa vez. O frevo, por exemplo, ele está tocado. Esse frevo ficou lindo. Uma orquestra de spock, arranjo de spock. Exatamente, está lindo esse. E a gente aproveitou também a potencialidade de cada músico que participou, com muita alegria, com muita vontade de fazer bem feito o artístico, né? Você buscou o artístico. Então, essa combinação de timbres é que é a grande ideia. E João Paulo também está trazendo uma novidade nessa história, que é esse cavaquinho de 5 cordas, que é esse que ele está aqui agora, certo, com uma composição que ele fez, que se chama Caminhando nas Nuvens, que ele ofereceu, obviamente, a grande amada dele, é Rayane. Então é Caminhando nas Nuvens. Ele disse que ele, quando tem um buraco, ele cai, né? Então ele fez essa composição no cavaquinho de 5 cordas como solista, sem acompanhamento. E aí ele tocando para mim, eu imaginei um piano. Então entrou um piano, que é Zé Gomes, nada mais nada menos nada que o maestro Zé Gomes. E tem uma hora que ele solta mesmo o verbo, como a gente diz na gíria do jazz, né? E aí fica livre, improvisando, e ficou uma faixa maravilhosa, que tem que uma base... Que faixa é? Caminhando nas Nuvens. A faixa é a faixa número 5. Número 5, podemos ouvi-la? Podemos. Podemos ou... Claro. Então vamos lá. Foi uma... Grande média aqui. Tá vendo isso? Conquistar a mulher assim é muito bom, né? Com essa categoria, até eu, se tivesse um cavaquinho aí, eu ia dar uma jogada dessa dele. E ela é violinista, né? Ela é violinista, claro. Violinista. Violinista. E também faz o curso de psicologia. Para entender minha cabeça melhor. Mas por favor, professor, vamos apresentar aqui a rapaziada do Quarteto João Paulo? Então, nós temos Fernando, que é dessa nova safra aí de cavaquinho, né? Certo. Que tem um cavaquinho JB também, né? Que é o nosso grande luthier daqui do Nordeste, poucas pessoas conhecem, João Batista. E o pessoal diz que Fernando é irmão de João Paulo, porque tudo que João Paulo faz, ele faz. As músicas de João Paulo solo, ele sola. Até o celular dele, o toque, é João Paulo tocando. E Lira tá risada. Olha lá, que mais? Aí nós temos aqui o famoso Ginga Maneiro. Ginga Maneiro. Esse está nas paradas sempre. Esse aí está, né, nas paradas. É o homem do pagode, do samba. Tá, e agora está entrando no choro para valer, né? Estudando música. E tem o mérito de ser tricolor, né, professor? Isso aí eu não concordo. E ali na cozinha? Aí nós temos o Júnior. Grande Júnior. Né? Mas com o nome dele mesmo, como é? Dema. Júnior Teles. Júnior Teles. E aquela fera ali? Aí é o professor dele, João Vitor. Grande João Vitor. Eu gostaria só de citar o seguinte: como esse disco também é uma homenagem a Bila, tanto João Vitor como João Paulo foram crias de Bila. Sim. Em Muribeca, lá onde ele morava. E ele, aliás, se justiça, uma homenagem ao nosso inesquecível Bila do Cavaco. Isso. Né? A gente pode ouvir mais uma? Antes de fazermos aqui o ao vivo? Aí, se você me permitir, ô João Paulo, deixa eu dar um vidinho nesse frevo, eu adorei esse frevo. Claro. Pode ser? Pode ser. A faixa do frevo, qual é aqui? Me ajuda aqui. A banda no frevo é a faixa 6. É a faixa 6. Da autoria do professor Marcos Celso. Da autoria do grande Marcelo. E o acompanhamento de Spock. Uma pérola dessa e só agora que bota pra fora, hein, professor? Isso acontece, né? Acontece. É inspiração, né? É. Então, esse frevo eu fiz, eu acho que na década de 80, quando eu tocava com a banda de pau e corda, no carnaval,
na Praia de Boa Viagem. 78. Foram 4 anos, 71. É, depois, Gorda aparecia muito nos carnavais, né? E quando eu comecei a pensar no repertório com o João, primeiro na filosofia do Lisp, depois nos arranjadores, nos compositores. Você reuniu um time aí fantástico. É, graças a Deus a gente conseguiu. E a coincidência, por exemplo, aquela faixa que tem as cordas do Quinteto da Paraíba, Herbert Lucena estava gravando o disco dele na Paraíba e a gente aproveitou esse momento para gravar também a faixa do disco de João. Então, na mesma leva, na mesma ida, gravamos lá na Paraíba, no estúdio de Sérgio Galo, e ficou maravilhoso, eu sou suspeito. Qual é a faixa que tem o que quarteto? Que é a faixa... É a faixa 3. Que é Grandes Lições, que aí João vai dizer por que Grandes Lições. Diga aí, João. Eu coloquei esse nome de Grandes Lições, certo dia eu estava vindo no metrô e me veio essa melodia na cabeça. E eu comecei a escrever no caderno, mostrei para o professor, ele gostou. Professor, eu choro aqui, estou fazendo para o senhor. Mas eu não consegui fazer a segunda parte, eu gostaria que o senhor terminasse, mas é feito para o senhor. E eu digo assim, Grandes Lições, porque Marco César, ele dá lições de vida e de música aos seus alunos. Por isso o nome Grandes Lições. Porque a música, como ele mesmo fala, é para agregar e é para unir. Eu vejo algumas pessoas chegarem lá meio desequilibradas, tal, fora do... E através da música e das aulas dele, dos conselhos e tal, muda a vida de várias pessoas. Quer dizer, o professor, além de ensinar música, ensina cidadania. Cidadania. Merece o nome, merece. Então, vamos lá, é a faixa 3, não é isso? É, Grandes Lições. Os ídolos que todos nós temos em qualquer segmento profissional. Você também tem seus ídolos? Tenho sim. Comecei a tocar cavaquinho. Minha primeira inspiração foi Valdir Azevedo, né? Eita, foi o músico que mais popularizou o cavaquinho como instrumento solista. Valdir tem coisas maravilhosas, né? Logo em seguida conheci o professor Marco César, mais um ídolo aí, né? Uhum. E o grande jacaré do cavaquinho. Uhum. Foi um grande ídolo também para mim, como cavaquinista. O Henrique Casas. A do Rio de Janeiro, a Luciana Rabelo, aí Paulinho da Viola, o Jonas. Aí eu decidi, eu vou fazendo essa mistura dessas referências e criando a minha identidade. Lógico. Um pouco de cada um. Tem sempre essas inspirações que são importantes, né? É verdade. E você toca algum outro instrumento fora o cavaquinho ou não? Eu toco um instrumento chamado bandola, que é um instrumento parecido com o bandolim. O que é bandolim? É um bandolim maior, mais grave. Eu diria que seria o contralto. Uhum. Né? Você tem um soprano, a voz mais aguda, o contralto é uma voz mais grave do que o... Qual é mais difícil, tocar esse seu aí ou esse outro? Olha, o outro ele tem um problema, se é que é problema, no caso da mão dele não, que é grande, porque ele é maior, então a extensão de abertura da mão é maior. Uhum. Aí realmente é um pouquinho mais difícil de tocar. Uhum. E ainda tem um bandoloncelo que é maior ainda, que é um bandolim oitavado, que é bem grande, não é, que equivale ao violoncelo. E aí você tem que abrir muito mais espaço. Tem que abrir muito mais ou fechar. Aí não tem saída não. Aí é treinar e é muito difícil. Uhum. Realmente tem que ter uma dedicação, como qualquer outro instrumento mais. Sei. Então tá, então é o mesmo nome do instrumento. Bandola. Bandola equivale à viola de arco da orquestra. Uhum. Porque a gente tem os grupos, na Europa tem muitos desses, na Alemanha, na França. Vocês têm as orquestras de câmara de bandolins. Certo. Bandolim, primeiro bandolim, segundo bandolim, bandola, bandoloncelo e bandolim baixo. Uhum. Existe. O repertório é fantástico, né, João, desse disco, né? Vocês primaram mesmo para a escolha de um grande repertório, né? Esse repertório foi escolhido assim com muito esmero e muito trabalho, professor. A gente fez uma pesquisa super detalhada, pensando em gravar o que fosse mais original, mais diferente. E mais representativo da música da gente. Pernambucana, por isso que você disse, tem um Toca Pernambuco no título, né? E mostrando as possibilidades timbrísticas que o cavaquinho pode ser inserido. Porque as pessoas pensam que cavaquinho é só samba e choro. Mas ele pode ser frevo, ele pode ser baiano, ele pode ser xote, ele pode ser baião? Cabrim, pode ser baiano. Posso ouvir um baião? Com certeza. Posso ouvir, João? Claro. Pode ser essa segunda faixa? Pode sim. A Alabucano, aproveitando o momento para falar, que essa música eu fiz porque eu sou pernambucano, mas a minha família se divide entre Alagoas e Pernambuco. Uhum. Eu morei uma época em Alagoas.
E foi até lá que eu comecei com tocar cavaquinho, estudar cavaquinho. Eu me considero um alabucano. Alabucano. Por isso esse nome, é alabucano. E até aproveitar para mandar um abraço para eles lá em Alagoas, que estão ouvindo. Estão ouvindo a gente. Nós estamos chamado União dos Palmares, que lá pega a rádio.